Fala pessoal, tudo bem? Bom, mais um mês. Né, a gente teve recentemente o um vídeo com o Cadu Siqueira falando das carteiras, né? Tem carteiras small cap. Obviamente, a gente também vai falar das carteiras ou da carteira, né? De ISG. Então, estamos aqui de novo mais um mês. Rafa Ladortas. E aí, Rafa, tudo bem? Tudo bom hein, com você? Tudo ótimo. Bom pessoal. Eu estava falando com a Rafa antes de a gente começar aqui o papo, né? a gente teve três modificações na carteira nesse, nesse mês, então a gente vai falar aqui um pouquinho de cada tese, para a gente já bem direto ao ponto, para que vocês saibam como é que está a nova composição da carteira ESG. Rafa, você quer dividir um pouquinho da primeira? Vamos lá, vamos começar por Renner, vamos explicar por que a gente acha que a, que a Renner é um bom call de ESG. Dando uma perspectiva um pouco de estratégia, que eles trouxeram, eles elaboraram uma estratégia é, para ações em 2030, e essa estratégia ela é focada em três pilares. O primeiro, construir relações humanas e diversas, garantindo que cada indivíduo seja capaz de realizar todo o seu potencial. O segundo pilar, avançar na construção de um negócio circular, regenerativo e de baixo carbono. E o terceiro pilar, amplificar o impacto das nossas conexões, construindo com os nossos fornecedores e parceiros respostas para o setor. Então, essas são as estratégias a longo prazo, vou falar um pouquinho das ações que a gente destaca nas três frentes, ambiental, social e governança. Então, na parte de governança, uma ótimas práticas da Renner, ela tem 88% dos membros independentes no conselho de administração, ela tem 25% de mulheres membros do conselho de administração, ela tem uma prática que é bem interessante, o canal de denúncias dela, que na maioria das empresas é, é interno, ele é terceirizado e ele também é independente e auditado. Então a gente vê que tem uma preocupação muito forte com essa questão de denúncias. Eles também têm um comitê de sustentabilidade que existe desde 2008 e eles trazem no um relatório um KPI interessante, que durante as reuniões do ano passado, né, durante as reuniões de 2021, 100% teve atendimento de 100% dos membros do do comitê de sustentabilidade. Na frente ambiental, eles têm um engajamento muito forte com a cadeia de fornecedores, então eles têm já uso é, de energia renovável na cadeia de fornecimento e de eficiência energética, eles já têm é, matérias-primas menos impactantes, e eles estão é, aumentando esse portfólio de matérias-primas que tem o um menor impacto ambiental. Uma coisa muito interessante também, a Rene é, lançou ano passado uma loja circular no Rio de Janeiro, que, que, por que, que a Rene coloca que é uma loja circular? Porque tem 97% dos resíduos gerados pela obra foram reaproveitados, o consumo de água é cerca de 50% menor do que em, outros, em outras lojas da, da Renner, os manequins daquela loja circular são 100% recicláveis e a loja é 100% abastecida com energia eólica. Outro ponto na frente ambiental também. As embalagens da Renner são é, o plástico, ele é 75% do, do plástico das embalagens ele é reciclado, e eles também estão dando um passo além de fazer um roadmap para entender quais são os outros tipos de embalagem que eles podem é, substituir. Na frente social, eles têm bastante coisa, mas eu vou destacar só duas para a gente não passar o tempo <laughs> todo falando de Renner. É, combate à discriminação, eles têm políticas muito fortes de tolerância zero à discriminação, assédio, combate à violência é, doméstica. Eles têm toda uma governança de caso seja identificado algum ponto de atenção, algum assédio. Tem medidas corretivas para os agressores, plano de remediação para as vítimas. E outro tema que é super interessante, que a gente vê pouco nessa indústria, é que eles têm um discurso forte de diversidade de produtos. Ou seja, o produto da Renner não é só é, pequeno, médio e grande. Ele também está focado em todos os tipos de corpos diferentes, seja aquela pessoa, do, seja do infantil, até aquela pessoa que tem é, um peso mais elevado. Então, ele, tá, ele também busca diversidade nos seus produtos. Boa. Bom, Renner grande varejista também, está em torno das carteiras do, do banco, né, na, na sim É uma das teses de, do setor de varejo que a gente hoje enxerga né, um, um bom valor, um bom balanço de risco. Está negociando atualmente com alguma coisa próxima ali a 12, 13 vezes preço louco para 2023. E a nossa expectativa é que, de fato, a empresa ela vá ganhando. Né, a margem do segmento de varejo ela vá aumentando ao longo dos próximos trimestres. Uh, e também que a empresa consiga ganhar passo a passo de mercado, né? market share. Acho que essa é uma tendência que está acontecendo no varejo uh, como um todo com esses grandes nomes. Bom, o segundo nome, pelo que a gente conversou, é um nome no setor de logística, né, Rafa? Santos é Brasil. Santos Brasil, né? E conta um pouquinho para gente da Santos Brasil. Bom, a Santos Brasil, eu vou contar de um jeito diferente do que eu contei da René. A Santos Brasil tem um relatório anual há muitos anos e esse relatório anual da Santos Brasil ele é auditado. Né? A gente já falou isso em algumas, alguns calls aqui, mas o ISD, a agenda ISD, vem ganhando tanta relevância quanto os dados financeiros. Então, nada melhor do que você começar a auditar seus dados ISD, assim como você audita seus dados financeiros. Essa prática ela é incomum entre as empresas brasileiras. Teve um levantamento que a Price fez em 2020, que cerca de 20% das companhias do IBOV é, tem relatórios é, anuais auditados então a Santos Brasil já começa já levando essa bandeira e já tem essa ótima prática de governança na frente ambiental. eles têm metas de curto prazo que a gente acha super interessante. São metas é, até 2024 então gerar 50% menos de resíduo, consumir 30% menos de água e diminuir em 15% as suas emissões de carbono eles também além dessas metas né para frente ambiental eles estão preocupados eles já hoje já reciclam 83% dos resíduos gerados nas suas operações a parte social que é super importante para esse setor eles têm campanha super interessante de acidente eles ficaram mais de mil dias sem acidentes nas suas unidades operacionais é, 45% do volume de fornecedores da Santos Brasil vem de mão de obra local próxima ali as unidades é, e também uma coisa interessante, a Santos Brasil teve, por conta da sua reestruturação de questões operacionais e logísticas, teve que demitir bastante gente em 2021. Eles fizeram uma parceria com o terceiro, para esse terceiro ajudar essas pessoas demitidas a se realocarem. E ajudar em que sentido? Né? Tanto procurar é, outras, outras empresas, quanto é, ajudar no CV. É, Ajudar nos treinamentos, né, fazer treinamentos para entrevista. Então, a gente vê uma preocupação bem forte com o social e ambiental, além da prática de governança do relatório. Boa, legal. E aí, Santos Brasil também, que é uma tese, né, uma tese do setor de logística, infraestrutura, está dentro das principais ideias de, uh, de investimento, né, quando a gente pensa no, no setor de infra-logística uh, e bem de capital aqui do banco. Uh, a gente entende que também tem um potencial de geração de valor ali bem interessantes na, na, na história da Santos Brasil e Rafa o último que é uma empresa do setor financeiro né que é até uma novidade que é um banco médio né? é, quem é este, este representante do setor financeiro na, na carteira e até porque é diferente não não é um dos grandes bancos né? é o Banco ABC a gente decidiu é, colocar o Banco ABC porque a gente viu que tinha boas práticas o que que é importante para o setor bancário segurança da informação aspecto social funcionários e que tipo de produto é, esse esse banco está oferecendo para os seus clientes. Então, o que, que a gente achou super interessante do Banco ABC? O Banco ABC foi um dos primeiros bancos a emitir um título social, ou seja, ele emitiu uma dívida atrelado a atividades ou empresas que tenham benefícios sociais. Foi uma dívida lançada é, em 2021, desculpa, em 2020, e todos os recursos foram alocados em 2021, foi um cheque de 100 milhões de reais. Esses recursos foram alocados para financiamento e refinanciamento de clientes é, de PME, pequenas e médias empresas, de empresas do setor de saúde. Então, eles estavam olhando para distribuidores de medicamentos, hospitais e clínicas, indústrias farmacêuticas nas regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Outra prática super interessante que eles fazem em termos de engajamento com clientes é que eles têm listas de exclusão, então, eles têm um compromisso forte. De não operar com nenhum tipo de cliente que tenha é, algum relacionamento por trabalho análogo a escravo, ou trabalho infantil, ou é, jogos de azar, ou uso de amianto. E na parte social, né, olhando um pouco pra, da, da porta para dentro, eles têm um programa é, de empreendedorismo que dá oportunidades para os funcionários do ABC de propor soluções para os problemas dos clientes. E em 2021, é, 39 colaboradores apresentaram. 60 projetos. Desses 60 projetos, 20 já passaram para a primeira seleção. Eles também, outro tema que é super relevante para o setor bancário é a questão de cyber security, segurança de dados. É, poxa, eles têm todas as políticas, canal de, de denúncia, treinamento para esse tema, mas um aspecto que a gente destaca aqui é que eles, é, existe na concepção de novos produtos, eles já estão considerando aspectos de segurança da informação. então é, a gente consegue ver que está realmente dentro do modelo de negócios da ABC e para terminar eles têm um, uma plataforma que eles chamam canal ABC para vocês que pra você que dá acesso para qualquer funcionário que tem algum problema pessoal então dá acesso a advogados a psicólogos com a mentalidade de que problemas pessoais também acabam afetando as relações de, de trabalho e a sua produtividade dentro do, do ambiente de trabalho Boa. e era isso não muito legal e a ABC está na carteira de smoker desse mês entrou também lá, uh, valuation atrativo é um banco que uh, tem na mão ali um uhum. modelo de negócio uh, muito bem executado nesse mundo do do, né, do PJ né do, do corporate e do, e do PME uh, trabalha ali com o retorno sobre patrimônio líquido né quando a gente pensa numa velocidade de cruzeiro deveria estar ali próximo a 15 né 16 por cento enfim também uma história é, de um valuation bem atrativo, de um modelo de negócio, principalmente olhando no mercado onde você tem uma né, de plan, você está ali querendo aumentar, que também está sendo muito bem executado quando você olha para o histórico do, uh, do banco. Então, também está na carteira de Small Cap. Rafa, obrigado mais uma vez pelo seu tempo, está aqui com a gente, de novo para a carteira de, de SD. obrigado a você. Pessoal, mês que vem, né, encontro marcado, quem gostou, dá um like. Compartilha, se inscreve no canal se já não se inscreveu. E até o mês que vem com a nossa carteira de SD. Um abraço! Tchau, tchau.